Começa agora, programa Mel Mac Show. Esse é o programa do Mel Mac, arretado, arretado. Você que está me vendo agora, obrigado, muito obrigado. Quem não se comunica se estrumica, já dizia o Abelardo. Alô, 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 Terezinha, era um barato a buzina do Chacrinha. Alô, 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 Terezinha, era um barato a buzina do Chacrinha. Alô, meus amigos e minhas amigas, meu senhor e minha senhora, estamos chegando agora. Por Nossa Senhora, você estava me esperando, eu que estava aqui na minha suíte há mais de 2 horas e agora já estou na minha garagem, aqui pertinho de você e muito feliz, não é verdade? Para você que está do outro lado, muito obrigado, o programa do Mel Marques, que está uma sensação. Hoje eu estou prestando homenagem à Noviça Rebelde, estou hoje assim com esta vestimenta muito massa, não é verdade? Então, vocês que estão aí querendo copiar essa roupa, vocês podem sair amanhã e ir para a praia com ela também, ok? Está um pouquinho baixo aqui, filho? Então, vamos, estou afastando um pouco. Então, vou engolir esse negócio aqui, o caroço, tá certo? Então, minha gente, meus amigos, e evidentemente, eu tenho que, com todo carinho, com todo respeito, lembrar que Outubro Rosa, alerta sobre a prevenção e diagnóstico contra o câncer de mama. Não deixe para se cuidar na última hora, não deixe. Se toque, faça o autoexame, que é importante. O autoexame a mulher sabe e o homem também acontece, mas a mulher principalmente no banheiro, dá um toque, vai para lá e vai se encontrar algo diferente no seu corpo, procura mastologista, é isso aí. Então, se falei errado aí, você me procura aí no Google, que vai me encontrar, tá bom, gente? Estamos iniciando o nosso programa, Mel Mac Show, como acontece todos os sábados, nesse horário para todo mundo, dia 24 de 2020, direto da nossa garagem, estamos direto aqui de Paris, Paris ou para chorar, em verdade. Eu cheguei, meu, todo mundo aí, como é que está o pé, está todo bonito? Aqui é a hora certa para você, depois eu vou dar a hora para o pessoal. Mas, meus amigos e minhas amigas, a coisa não está fácil. Não está fácil, mas enquanto muda ali o negócio do telão, eu lembro para vocês que nós estamos cheios assim, ou seja, o programa hoje, ele vem assim com uma pedreira, vem com um jovem craque que vai cantar ao lar muito. Queremos lhe pedir a humilde e o carinho de você, onde quer que você esteja, para que nos dê o prazer, nos prestigie com a sua, com o seu compartilhamento. O que é o compartilhamento? Você vai aí e para os amigos, para os seus... Os seus antequeridos também, né? Não, antequerido não pode. Mas para você que está aí com seus amigos, em rodinha de amigo aí, né? Não está fazendo nada, não está assistindo o jogo do CSA nem do CRB. Então vamos compartilhar, vamos dizer, vamos assistir, vamos dar essa canja para o Mel Marques. Não é verdade? Hoje não é dia de votação, você já não tem candidato mesmo para votar, então vamos votar ou acompanhar o nosso querido Mel Marques. E os quadros do programa de hoje, eu devo lhes dizer o seguinte: teremos manchete do jornal Tribuna Independente, que é o jornal mais quente e mais lido do momento e do Brasil. Alô, todo mundo ligado aí. E também teremos o pensamento do dia. Temos o Cantinho dos Artistas, né, com os shows que vamos revelar aqui, os locais aonde vocês vão, os artistas vão cantar, em especial de Alagoas. Teremos aqui o Cantando em Casa hoje com o Arthur Júnior, estará cantando no Cantinho, ou seja, do Cantando em Casa. E o momento das ofertas do supermercado Total Giro, teremos hoje um parceiro novo no nosso programa. E para as donas de casa, nada melhor do que ficar conhecendo daqui a pouco algumas das poucas e boas promoções do supermercado Total, Giro Total, aqui do, não só do Graciliano Ramos, mas do Village 2 e também tem no 1 também, né? Em todo lugar tem o Total Giro. Quero abraçar antecipadamente o meu querido amigo Batista, um grande abraço para você. E, evidentemente, não só hoje, como amanhã, domingo, e assim, consequentemente,
sucessivamente você pode fazer as suas compras lá. Lá já já vamos falar desse assunto. E teremos, é claro, um rapaz que está fazendo muito sucesso. Ele está na mira do sucesso. Ele é sucesso. Alô, atenção, ele é sucesso. É só sucesso. Esse cara é o seguinte. Cantor. É, não é agora ainda? Não é agora ainda? Tem umas coisas lá? Ah, sim, eu estava aqui no embalo danado, porque eu estou aqui em outro clima, porque aqui em Paris o clima é diferente, não é verdade? Os quadros do programa já falei, não é verdade? E agora, sim, eu estou aqui, eu tenho o cantor e a honra de receber no nosso parlatório aqui, o cantor Kleber Costa, que já está, é canto, não é isso? É, vamos lá, é o Kleber Canto que está aqui. Até o nome do cara já diz tudo, né? Mas deixa eu ler aqui os meus patrocinadores. Volta aí um pouquinho só. Vamos devagar com a moça. E atrás tem louça. Eu quero agradecer o apoio cultural do Val Costa, do Construção, né? Do Val Construção, Willy Cakes. Quero agradecer Cakes, né? Willy Cakes. Júnior Só Reparo, Só SS Estofado, Água Mineral, Refresque. Quero agradecer a Pizza Portuguesa, Portuguesa, com certeza, Poliesporte, DF Plástico, eu quero mandar um abraço para o Paulo, muito obrigado, a Concert Cell, o Salão de Beleza, esse não está conosco e também esse outro não está, e o Supermercado Total Giro, ok? Então, gente, voltando aqui, para você que está acompanhando, você quer saber, então, quem vem lá, Pel? Quem é essa estrela? Ele apareceu durante a semana toda, nos jornais, nos enquetes, nos blogs, em todas as redes sociais, só deu esse cara. Eu estou falando do Kleber Canto. O cantor que vem aí, ele é alagoano e começou cantando na igreja, logo depois foi estudar canto, com 13 anos de idade, no espaço cultural da reitoria da Universidade Federal de Alagoas, UFAL, cantou durante 5 anos, não é isso? Cantou durante 5 anos no coral da Universidade, no coral Prisma Maceió, não é isso? E logo depois ele entrou em uma banda cubana de Aracaju, chamada Café Cubano, onde passou 2 anos e logo após participou de uma das formações da banda Corisco do Trovão. Hoje faz carreira solo, cantando em bailes, formaturas, festas familiares, eventos e os melhores barzinhos da nossa capital. São mais de 10 anos de estrada. Minha gente, segundo ele, eu estou falando desse menino carinhoso, maravilhoso, que está aqui no parlatório do Pel para cantarolar comigo, que pode chegar. O nosso querido Kleber Canto, por favor, Kleber. Tudo bom, meu rapaz? Que prazer, Pel. Boa tarde. Tudo bom? Prazer. Que prazer, que honra estar aqui com você, Pel. Hoje eu estou assim um tanto lá no Vista Rebelde, estou um pouco nervosa. Tá top, nervoso. Tá top, top de linha. Você vestiria essa roupa para ir? Sim, de repente, claro. E amanhã, respeito às domingo, mulheres, né? Com essa roupa, essa vestimenta, você iria aonde amanhã, domingo? Numa praia, num parque. Mas chegar assim, de repente? Pra chegar causando realmente. Causando. Chamar atenção. Fala aí, opa, você tá bidu aí. Tá o bidu, você tá. É verdade. Tá com o look aí. Só pra você, tá vendo, Pel? Só pra contrariar, né, bicho? Com que certeza, maravilha. Que bom. Mas eu canto, me diz uma coisa, você, com essa idade toda, já levou muita poeira na cara, né, velho? Muita. Mas é assim mesmo, a vida, várias portas também na cara, mas realmente, graças a Deus, é porta na cara que a gente leva, mas faz com que a gente ressuscite e ande em frente. Muito. Foque realmente naquilo que a gente quer. E quando a gente foca naquilo que a gente quer, a gente consegue. Ok, eu pediria para você, para as redes, para tantos milhões e milhões de telespectadores, fãs do Kleber Canto, que você deixasse agora logo de início pedindo para que todos compartilhem os seus grupos. Sim, para a gente por chegar favor. A marca máxima do nosso programa hoje, por favor, pode ser? Pode sim, por favor, galera que curte meu trabalho, gosta muito do meu trabalho, então compartilha com força, bem forte, como eu falei lá nas redes sociais, nas minhas redes sociais, compartilha bastante, chama toda a galera, porque Alô, vai ter muito atenção. Som.
É isso aí, vamos ter muito som. E falar em muito som, meu amigo, você que está aí sentadão, tomou já o seu café com açúcar ou sem açúcar, né? Porque o açúcar não faz muito bem, principalmente se você for diabético, não é verdade? Então, vamos lá. Que música? Vamos começar por onde aí, o canto? Vamos começar com... Como é o nome da música, gente? Que eu até esqueci. Por favor, produção, me ajuda. Me ajuda, essa música você não precisa. Nenhuma carta. Nenhuma carta. Então fica no centro do palco, porque esse palco é milionário. Abençoado. Abençoado por Deus e bonito por natureza. Que beleza. Que beleza. Vamos nessa. Vamos embora. Pau aí, meu irmão. E sabe que tá comigo assim, ó. Vamos, Ti. Eu tô no pé. Começar. Alô Marlene, minha mãe, tá assistindo na telinha, olha eu aqui, essa vai pra você. Nenhuma carta pra lembrar, nenhum anjo pra me ajudar. Será que já me esqueceu? Eu não sei. Eu preciso só saber. Quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim e me deixou sempre a sonhar. Fale agora, por favor, fale agora. Eu preciso só saber. E sabe, canta, quero ouvir, diz. Meu grande amor, diga pra mim aonde estás. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Atenção, para que eu bebe. Meu grande amor, diga pra mim aonde estás. Vazão. Segura na mão de Deus e vá. Dessa triste de solidão. Ai, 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 ai. Assim, ó. Quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim. Alô, meus amigos flecheiros. E me deixou sempre a sonhar. Alô, Anadia. Vale agora, por favor. Vale agora. Eu preciso só saber. Quero ouvir daí de casa, quero ouvir. Alô, Ponta Verde, venha. Meu grande amor. Alô, Vergel do Lago. Diga pra mim aonde estás. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Alô, vai lá. Meu grande. Alô. Diga pra mim qual a razão. Alô, Kleber, vai lá, dessa vai lá, triste no meio da multidão. Solidão. Se mete no meio do povo aí, vai lá, vai lá. Ô, Borzinho bom! Meus amigos e meus irmãos, oi, você que mora em Arapiraca, aquele beijo com a jaca. Alô, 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 vamos embora. Simbora que eu tô esse no pé! Vai terminar no ano de 2020. Aqui tá só começando. Alô, Cleidinha, aquele abraço, Evelyn. Meus beijo. Amigos, quem não chora não mama. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Me dá chupeta. Quando você se separou. Essa é do Roberto, mas vamos dessa. Enquanto nós vamos aqui saborear uma água legal. Gosta de água? Sim, sim. E o calor muito tá bom, demais, muito hein? Bom, eu tenho a melhor bom. Água, vou oferecer a você geladinha. Muito é obrigado. A refresque. Enquanto você toma sua água, fica à vontade aí, que eu vou tomar a minha. Vamos brindar, né? Porque esse é um momento que está fazendo muito, muito calor aqui na nossa capital. Então eu peço para que todo mundo, as crianças, você em casa, toma água, beba água, que a água faz bem. E a, refresque, claro. Coisa boa. Agora segura o microfone, me dê aqui o seu copinho. Isso, depois você volta a beber. Mais água.
refresque. Mas vamos lá. Eu tenho uma brincadeira, não é uma brincadeira, é um quadro no programa que começou e a turma gosta. E todos os artistas que vêm ao programa do PEL, eles pedem para participar e também as pessoas que estão do outro lado, né? Milhões de pessoas do mundo todo. Então eu gostaria de saber a sua opinião. Você é jovem, tem namorada? Sim, sim, sim. Quantas namoradas? Alguns rolos por aí. Alguns rolos por aí. Você está todo enrolado, está embrulhado no caso. Sim, né? Sim. Ok. Então, meninas, tomem cuidado que ele está todo enrolado. Vamos começar primeiro com quem? Para um fato que aconteceu essa semana ou em algum momento que você disse, eu vou aproveitar o momento do PEL. Tem programas que dá... Faz um tritura, outro faz isso. O Raul faz para quem tira o chapéu, né? Parabéns por ele. O Chacrinha deu muito abacaxi para calouros. E eu aproveitando uma deixa, já que o velho não está aqui, mas a memória dele continua viva em nossos corações. Não é isso? Em nossos corações. Então o que eu quero dizer é o seguinte. Esse abacaxi cascado, que é, né, é uma fruta abençoada por Deus... Você daria este abacaxi como um troféu para quem? Para um caso bizarro, algo que você discorda totalmente. Diz, Pel, esse eu vou dar e não vou dar com casca, não vou dar com casca e tudo. Para quem? Segura e mostra e fala no olho da televisão. Esse abacaxi eu dou para todos aqueles que têm racismo, que têm falta de amor, falta de carinho. Okay. Principalmente também para aqueles... pessoas que ainda existe, Pel, infelizmente, a pedofilia. Pronto. Porque nas redes sociais, nessa semana, teve dois casos. Racismo e a pedofilia, que gerou muita polêmica e ninguém, todo, pelo menos nos ônibus, nos pontos de ônibus também, nos lugares onde eu passo, todo mundo está super comentando, todo mundo super revoltado com isso. Quando é que vai acabar com isso? Quando? Espero que rápido. Rápido, né? Porque isso então... Mas intolerável. Com casca, e tudo. Com casca e tudo. Nossa, beleza. Então tá aí feito aqui a declaração. Agora, o troféu. Esse troféu está em Aparecida do Norte, na Basílica de Nossa Senhora de Aparecida, UPM, que os maiores artistas, como vou citar aqui, como Martinha, Vanderlei, Sérgio Reis e tantos outros receberam, tem, eu tenho certeza... Esta grande lembrança do Pel quando passei pela TV Gazeta Canal 11 em São Paulo e pela Rádio Mulher também em São Paulo. Para quem, para onde você daria para um fato bonito o troféu PM Pel Marques? Para quem? Esse troféu nada mais nada menos teria que ser, tem que ser para todos os profissionais da saúde, que estão batalhando arduamente, diariamente, não só por essa pandemia, mas também por todas as outras doenças que tem. Encarar, né? A barra, né, velho? Isso, que encarar aquela barra de frente, se expor, aquilo tudo que está acontecendo, né? No redor, não só daqui, não só perto do nosso vizinho, mas sim do todo o mundo, né? E a vacina, você acha que ela deve ser obrigatória ou não? Com certeza, tem que ser obrigatória. Na sua opinião? Sim, com certeza, tem que ser obrigatória, porque através dela pode ser que salve várias vidas, né? E se não for? E se não for, vai ser meio... Morre todo mundo. Com certeza. Aí, né? É perigoso. E ninguém realmente quer morrer, né? Quer viver. É isso aí. Então vai para... Então, muito bem sacado aí. O Kleber Canto mandou bem mesmo. E vamos embora, vamos de música. Temos mais algum bloco comercial agora? Não, tem mais uma música. Mas, o que é que eu ia te perguntar? Vou perguntar e vou pedir para você cantar. O povo está pedindo para você cantar. E as redes sociais? Eu quero, meu amigo. Meu amigo, esse programa não é um programa de brincadeira, não. Eu estou aqui, não estou para fazer graça. A senhora sabe quanto é que eu estou recebendo, o meu cachê, para fazer esse programa? É muito dinheiro para eu estar aqui. Eu venho de avião, eu gasto com roupas, essas roupas aqui, nada mais, nada é emprestada, eu nem sei como é que vem para... Mas vamos embora, o Pel é cheio de brincadeira esse cachorro, mas vamos embora. Que música vamos cantar agora, Clabinho, meu querido? Vamos cantar Água com Açúcar. Então chama, vamos manda embora. Pau e toca o baile aí, vamos embora. E tá chorando, quero ver. É água com açúcar, o meu amor. E se eu te contar que a água acabou,
O que tem é só o açúcar do meu amor. E coincidência, ó, eu sozinho e você só. Por que que a gente não se amar um no outro e dar um nó? Eu sei você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Canta aí, quero ouvir. Antes de desistir do amor, tenta o meu, por favor. Se não serve, você joga fora, vai embora e diz que não deu. Alô, vai lá. Mas antes disso, prova um beijo meu. Oh, oh. Antes de desistir do amor. Se não se viu, você joga fora, vai embora e diz que não deu, não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Oh, oh, oh. Oh, Simbora, pé! Bora, Simbora, alô! Meus amigos, quem tem muito dá pro outro. Se joga, pé, se bora, joga. Bora, bora, bora. Por que você jogando? Alô, oh, coincidência, vai o vovô mandando um beijo. Eu sozinho e você só. Por que que a gente não se amarra assim, pé, assim, ó. Um no outro, arrocha, pé, arrocha, assim, vá. Bora, bora. E se você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Anda aí. E as minhas calças tá apertadas. Antes de desistir do amor, tenta o meu, por favor. Se não serviu, você joga fora, vai embora e diz que não deu. Não deu. Mas antes disso, prova um beijo meu. Vamos embora, Kleber, canta aí. Antes de desistir do amor. Alô, perdão, meu, por favor. Alô, Ponta Verde. Se não serviu, você joga fora, vai embora e diz que não deu. Não deu. Mas antes. Um beijo meu. Um beijo meu. Simbora, pé. Alô, meus amigos, tá uma brincadeira. Arrocha, pé, arrocha. Arrocha, pé. Não, a rebelde não pode. A rebelde não pode, é proibido. Alô, meus amigos, essa é isso aqui é uma festa, é o que interessa, meus amigos. Realmente atirei o pau no gato, tô, mas o gato tô, não morreu, reu. Dona Chica Cadimiro, cê, do berro que o gato deu. Miau! E todo mundo, meus amigos, e o telefone para contato, para contratar hoje essa fera, gente? Canta muito, cara, canta muito, cara, bonito, boa pinta, cheio de charme, né? Não a pinta, já é o quê? Uma mancha, né, cara? E aí? Coisa boa. Aí, então, deixa teu telefone, teus dados aí, tudo bonitinho pra quê? Tá fazendo, hoje é sábado, tá fazendo, sim, show hoje, tem tenho, show? Tenho sim, mais tarde, a partir das 21 horas, estou lá no Bugaville. Então, todo mundo querendo curtir um bom bolero, um bom shot, um bom forró, um bom pé de serra também, um bom sertanejo também. Vai lá me conferir lá no Bugaville, hoje, a partir das 21 horas. Mas a lotação é pela metade, né? Sim, tudo sim, nos tudo limites, nos limites que todo mundo tá disponibilizando, né? Muito bem. Enquanto você se prepara um pouco aí, eu quero lembrar o seguinte, gente, que tudo em conserto de celulares, notebook, tudo que você precisar, capas em todas as cores, modelos, fones, caixa de som, carregadores, minigames, olha, uma doideira. Capas, eu já falei, né? Tem aqui notebook, tudo que você pensar em celular, em tecnologia moderna, você vai procurar quem? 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 Todo mundo, quem? A minha mãe? Não. Pô, vai procurar a Andressa Carla, que é da onde? Ela é da Concert Cell, que fica
aqui na entrada do Graciliano Ramos, ali no semáforo, ali à direita. Todo mundo conhece a Concert Selva, que eu mando um grande abraço. Agora nós vamos a um bloco de comercial, você me ajuda a cantar. Antes, eu lembro para todo o Brasil que as manchetes do jornal, logo no próximo bloco, né, Tribuna Independente, e o quadro Cantando em Casa, é o momento de oferta do Total Giro. Aguarda, gente, porque tem muita coisa nova no nosso programa. Até o apresentador aqui vai ser novo. Olha ele aqui de novo. Olha o pé aqui, o pé, a cabeça do pé, cadê ele? Olha ele, apareceu. Vamos lá, então. Vamos cantar o jingle, é isso mesmo? Já sabe a música? Ainda não, Pel, mas não. Você me ensinando, a gente eu canta. Eu digo assim. É, volta já, ei! Volta já! Ei! Calma. Volta já! Ei! Volta já! Espere um minutinho, não saia do sofá agora. Volta já. Hey! Só nessa hora que você só canta. Tudo 100 certo. Reais em cada vez você faz. Que ei, maravilha. Viu? Ok, tudo vamos certo. Embora. Então comigo, solta o som aí, Lanisto. O mundo quer cantar. Oi-ha. Oi, a freira tá danadinha hoje. Ah, tô sozinha. Volta já. Hey! Ei, volta já. Espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, hey! Volta já. No programa do Pel não se pode cochilar. Volta já, hey! Volta já. No programa do Pel não se pode cochilar. Volta já, hey! Volta já. No programa do Kleber não se pode cochilar. Alô, meus amigos, essa rebelde tá muito pra lá de baguida. Alô, mulheres, a mulher mais elegante do mundo chegou! Tás com inveja, né? Vai buscar na padaria! Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Pel Marques. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Pel Marques. Alô, meus amigos e minhas amigas, senhores e senhoras, cheguei agora. Já estamos de volta com o programa que não é um programa, é um cinema. Você nesse programa, você se diverte, chama vizinhas, chama todo mundo, porque aqui realmente você... Quero mandar um abraço para o Dr. Gaspar. Alfredo Gaspar, obrigado pelo telegrama. Alô, Rui Palmeira, aquele abraço. Joãozinho, aquele abraço. Nunca estarás sozinho. Alô, o meu amigo Tatu, como é que vai você? Vai bem? Bom, meus amigos, neste momento de ofertas, no momento de oferta do supermercado Supergiro, estamos, gente, estreando um novo quadro no programa. E nesse momento, o nosso locutor, vou chamar o locutor oficial do supermercado Total Giro, que é o Bruno, que está lá, né? Estará mostrando algumas, as poucas e boas ofertas do supermercado mais econômico, né? Aqui da região, da nossa região. Então vamos lá curtir. Quero mandar um abraço ao nosso querido Batista, né, Batista? Conferem comigo, dona de casa, essa é para você.
Tortão Supermercado, o giro da sua economia, com dois endereços. Para melhor você ficar sem que eu acho que é o perto de dois. E também no Brasília, no Ramos, por trás da Igreja Católica. Vem pra cá, vem pro Total. Eita, gente, chegou o sábado, você já sabe que aqui no Total é diferente. Economia todo dia é preço baixo. E aqui nessa sessão tem preços aqui exclusivos para você. Confira aqui comigo, olha só. Você encontra fígado bovino a R$12,99. Tem mais aqui, ó. Bisteca suína, R$17,99. Preço só quem tem a gente. Tá certo? E tem mais aqui. Peito de frango com osso, R$10,49. Preço incrível, sensacional. Você encontra aqui no Total. E tem mais aqui, ó. Coxa com sobrecoxa, R$9,99. É aqui. Vem pro Total. Aí, olha, mostrando aí Total. Eu quero abraçar e agradecer. Depois ainda tem mais oferta, ainda tem mais uma entrada, né? Tem mais uma entrada com o Bruno, né, Bruno? Um grande abraço pra você, rapaz. Tá bom? Daqui a pouquinho ele volta, retornando para as poucas e boas ofertas do nosso Total Giro aqui do Graciliano, ou seja, do Vilagem Campestre 2. Não é isso, menina? Feijão com arroz. E bem, nós vamos para onde agora? Vamos para as mensagens, né? Os comentários da galera, tem muita gente. Então seria bom que o Bruno viesse também, ou, aliás, o Kleber, né, para ajudar aqui. Se ele não estiver muito ocupado, ele está se saboreando, está se deliciando do Willy Cakes, né, que é os doces salgados mais. E estamos esperando também a portuguesa, a pizza portuguesa. Chegando aí, né, Sabino? Manda para cá. Eu quero ver, hein? Então vamos aos comentários da galera, vamos ver. Vem para cá o meu amigo Kleber. Vem aqui pela direita, confere aqui comigo, me ajuda, que o papai aqui está um pouquinho nervoso, porque eu coloquei essa roupa. Essa roupa está fazendo um calor demais. Nossa, tá, calor, está muito calor. Vamos lá, Josefa Lima, boa tarde, Pel. Obrigado pelo carinho. Kleber é maravilhoso. Oh, é a Sâmia Rodrigues. Sâmia, um beijo para você. Obrigado. Trabalha junto comigo também. Um beijo, Sâmia. Ela é linda, né? Muito linda. Linda. Maravilhosa, Sâmia. Aliás, as mulheres alagoanas são tops. São estúpidas, tops, né? Tops. Estúpidas de lindas. O que mais? Vi também a Cleide Costa também. Cleidinho, um beijo do Titio Pel. Alô, isso. Cleide, você ainda está morando em Penedo? Estou aqui prestigiando com os amigos. Ô, coisa boa, Cleide. Boa, né, velho? Tá vendo? Gente de longe, batendo forte aí. Evelyn Caroline também, Evelyn, batendo, né, palmas aí. Alô, beijo, Evelyn. Carolina, com a sua perna fina. Não, ela é linda, maravilhosa. Perna grossa, um beijo. Perna grossa, o papai gosta. Então, é Cleide Costa. Dali, Pel. Dali, eu tô com essa roupa aqui apertada, menina. É, obrigado pelo carinho. Quem mais? Vem lá. Adorei o microfone, a Josefa. Isso, deve ser o meu, é o seu. É o meu. E quem mais? Vamos lá, pode subir mais um pouquinho. Vai ali a Cleide. Só da Cleide, só da Evelyn. Só da Cleide. Super fãs de Kleber Canto. Uau! A Cleide, eu quero que todo mundo participe. Deixa César também, o César está junto com a Cleide também. Olha, tem o Hugo Rafael, né, Pel? Show! Obrigado, Hugo. Um grande abraço para você. Leninha Nana, minha mãe, olha só que lindo. E o Hugo, eu não mandei ontem um alô para você que eu estava mudo. Então vai aqui. José. Leninha Nana, minha mãe, também super mamãe, sua fã, viu? Como é o nome da mamãe? Leninha Nana. Ô, minha sogra, tudo bem, querida? Aqui vai um beijo do coroa, Pepel. Quem mais? Vem lá. A Cleide, só da Cleide, Cleide. E o João, agora apareceu um homem aí, ó. João também. Alô, Joe, tudo bem, Joe? É, eu tô no clima bom. Clima bom. É um bairro bom, né, filho? Clima bom. Eu tenho oito namoradas, eu tenho lá. Sério, Pedro? É verdade, oito namoradas no clima bom. Amanhã eu vou visitar uma por uma. Aí tem quem mais aí? Quem vem mais lá? Só ela, né? Só da Cleide. Tá vendo? Então depois a gente, olha, gente, eu quero gente de todo mundo. Chegou o Franklin também, ó. Franklin Soares, obrigado. Leninha, já falei. Pel, quando voltaremos com a plateia? Estou com saudades, claro, né? Nós temos um projeto mundo, né, para fazer no ar livre, no shopping, não vou citar o nome do shopping, um shopping muito grande, Porreta, aqui de Maceió, né, do meu querido Rodas. Aqui vai um beijo para ele, né, Rodas? Aguardando passar a pandemia para que a gente possa fazer um barulho, muito, né, bem. Fazer uma zoada. Isso. Ali, botar, matar a saudade daquele fervor. Vou levar, né, calouros, bailarinas e fazer um programa do jeito que eu gosto de fazer, correr, porque isso aqui, eu tô preso aqui, né, bicho? Então, o que mais? A Josi. Josi Brotas.
Joyce Brotas. É, olha, olha, ele lembra de mim, trabalhei com você. A Joyce lembra você? Sim, comigo. Como ela é? Diz aí. Loirinha, bonita, casada. Casada. Muito bem, um beijo para ela, obrigado pelas considerações. O Eliane Soares também. O Maicon Teófilo da Silva. Teófilo. Muito. Beijo, Maicon. Amo você, meu amigo do coração. Muito, muito bom. E tem muita gente, né? Tem a Carla Cavalcante, meu amor. Carla, meu amor. Beijo, Carla. Te amo. Okay, que mais? É tudo pra você. Iago também. O Iago é o esposo da Carla, né? São super amigos meus. É japonês? Esse Iago é japonês? Não, Iago, né? Não sei a origem, mas ele tem inteligência do japonês. Arigato. Carla também. Depois vamos ler mais, né? Vamos ler mais. Vamos aqui para o centro do palco do nosso parlatório, porque, da verdade, vos digo, amigo, que esse programa é o mais querido da América Latina, tá certo? E nós vamos para onde agora, meu Bidu? Nós vamos agora, antes, as manchetes do jornal Tribuna Independente. Dialogo, gente, olha, esse jornal, eu tenho a honra de falar desse jornal, porque é o único que dá, que coloca as manchetes dos meus artistas que vêm ao nosso programa, o banner, em cores, durante a semana, e por esse motivo é uma das maiores mídias que a gente pode oferecer para os nossos artistas, já que nós não podemos pagar, não podemos ofertá-los com o cachê, então temos a mídia para eles. E eu agradeço de coração a essa santa mulher que se chama Marilene, ela é quem comanda lá, juntamente com os redatores chefes do jornal querido, que é a Tribuna Independente, que entra nos lares de todo mundo. Se vocês quiserem mais informação, vocês compram o jornal que está à venda em todas as bancas de jornal aqui do nosso estado. Vamos lá, então, vamos ver as primeiras manchetes. Quando quiser, Lanito, pode soltar, que eu vou pegar aqui o maracujá. A gente, quando está muito nervoso, toma maracujá. Vou aqui, vamos lá, então. Vamos aqui, eu estou vendo o CSA, o que é que diz ali o CSA, lá em cima? Pode puxar mais um pouquinho, Lanito, esse Lano, você é o cara mais lindo do mundo, menino, ó. Peço pra ele, não é, cara? Esse Lano, ele arrasa na mesa de som. Ele é de... Viu? O CSA empata com o Brasil de Pelotas e perde chance de encostar no G4. Matheus Oliveira e Iago marcaram isso para o mandante, o Azulão, que chegou no 24 pontos. E a oitava colocação. O próximo adversário será o Chapecoense, líder da competição. Tá bom? Aqui nós estamos vendo o nosso Rei Pelé. Uma vez eu fui no estádio Rei Pelé, assisti um jogo do CSA e CRB, e lá estava, estádio Rei Pel. Aí tiraram o E, deixaram o Pel, botaram dois L lá. Não sei se foi por brincadeira, mas tem nada a ver uma coisa com a outra. O maior carinho que eu tenho, aqui vai as minhas considerações ao Rei Pelé. Pelé em Alagoas, Rei esteve várias vezes em Maceió e sempre teve boas relações. Pelos 80 anos, aniversário do Rei Pelé, saúde para ele e para todos aniversariantes do dia de hoje, não é só Pelé não, para quem está completando idade nova hoje, isso também, não é isso? Mas em especial ao Rei Pelé da Vila Belmiro, hein? Eu gostaria que você lesse essa matéria, pode ser? Vamos lá, tem aqui, ó. Conflitos de terra ameaçam despejar 100 famílias alagoanas na pandemia. E aí, Pel? Loucura. É a campanha nacional, né? Despejo zero. Né? Despejo zero cobra das autoridades a suspensão dos desalojamentos de famílias do atual momento. É lamentável. Vamos para uma outra aqui. 70 anos de televisão do estado. O quê? Nós estamos completando 70 anos de televisão? 70 anos. Então, parabéns à nossa televisão. TV de tudo ainda é TV. De tudo, TV. De tudo ainda é tubo. Ah, é tubo. Perdão. Ainda resiste na periferia e tem ainda, existe? Tem sim, com certeza. Tem gente ainda que não tem condições ainda de ter aquela TV plasma de LED. Mas graças a Deus ainda tem essa TV tubo para que eles possam estar assistindo. E aqui em casa eu tenho a sempre. Sempre na casa dos outros, sempre. Aí tem as eleições, você muda disputar em outros municípios. Quer o chupeta? Quer isso? Virtual?
causa transtornos à saúde de crianças, adolescentes. A chupeta. Já chupou chupetinha quando era pequeninito? Minha mãe disse que sim. Até quantos anos? Até que idade? Eu acho que até uns 3, depois ela jogou fora e disse, não vai mais chupar chupeta, menino. Aí ficou não só quero na mamadeira. Você com bico. Ficou só na mamadeira. Não, calma. Vamos lá. Aí mudou de assunto. Andy Pausner, candidatos, não sei o quê, 5 milhões, vamos mudando aí, porque assunto político não é comigo, política com K não é aqui, é daí já é mudança, já foi, ali tem o Fux, né? Prevê judicialização de critérios para vacina, aí é barra pesada, não é barra pesada, aí a gente tem que encontrar uma solução, não é isso? Internacional, Alagoas ganha selo de destino seguro, o que quer dizer? Selo seguro. O reconhecimento é por cumprir protocolos sanitários mundiais da pandemia. Vindo para cá, não vai se contaminar, né? Então, por isso, esse selo de seguro. Dar o seguro para os visitantes. Parabéns. Vamos mudar aí um pouquinho? Vamos lá, Lanito, aí tem aonde? Essa é a tribuna de quê? Esse daí é o... Muito bem, aí falando de quê? Aqui minha ignorância sobre Pelé. Ali quem manda sou eu. Aqui é a coluna de quem? Essa coluna pode dizer que é do Basil, é do Bilo? Não, essa coluna aqui. Mas pode passar aqui. Não, temos o Ricardo Mesavila, né? Um abraço para ele. E a Denise Assis, jornalista, um beijo para ela. Vamos mudando aí de canal. É, docentes relatam censura dos colégios militares. Temas como homofobia, racismo, que o que falou, né? E gênero não podem ser assuntos em sala de aula. O que é que tu acha isso? É muito importante. É importante, caso, né? Porque eles têm que, no caso, eu entendo que eles têm que estar sabendo por naturalidade. Não está exigindo que eles realmente pensem o que o outro está passando. Está passando, né? Isso. Muito bem. Ok, vamos nessa. Aí tem aqui, ó, a interferência, a educação atinge até os conteúdos de ciências exatas. Mas vamos embora, vamos mudar de papo, de assunto aqui, porque o nosso negócio é mais embaixo aqui. As mulheres ganham aliados no tratamento do câncer de mama. Então, muito é por importante, isso, isso. Então, é por isso que eu estou honrando e prestando essa homenagem, o outubro azul, rosa, outubro. Rosa, que é o azul, é rosa, outubro, rosa. E por isso que eu estou de rosa, não é isso? E eu quero parabenizar toda a equipe da prefeitura, que lá nós estivemos essa semana lá, fazendo lá uma palestra sobre o outubro, rosa. E lá eu cheguei de rosa. E aqui, prestando essa homenagem, mais do que, não é verdade? Por isso que eu digo outubro, rosa, alerta sobre a prevenção e diagnóstico precoce do câncer de mama. Não deixe para se cuidar da última hora, minha gente. Se toque, faça o autoexame, que é muito importante. Aquele toque normal, né? Tá bom? O que mais tem o que vem aí? Tem futebol, já falou de futebol. E ali já foi, já falou, já passa, pode passar. Isso aí pode passar. Um abraço para o Flavinho aqui. Mas aqui tem, aqui está falando de política, a gente não pode entrar nesse assunto. Internacional e Flamengo jogam pela liderança. Um grande abraço a todos. Aí aparece o Everton Ribeiro e o Patrick. Tá bom, então, eu acho só isso. Só isso, tem mais, voltou de novo aqui, né? A coluna falando do Rei Pelé, já falamos, já prestamos o nosso carinho e as palavras, né, ao nosso craque Rei Pelé. E aqui tem o Neymar, né? O Neymar apareceu aqui nessa pontinha aqui. Neymar manda o quê? Que ele manda? Comanda o PSG. É Neymar e todo o título. Eu queria só o título aqui, se puder puxar para a esquerda um pouquinho. Isso, Lando. Neymar comanda o PSG no sábado diante do Dijon. Dijon. Não é? Pronto, tá bom, Lanito. Muito obrigado. E já estamos de volta. Cantando em casa, nós vamos agora receber um cara. Nós temos esse. Deixa eu ir mais pertinho aqui, viu? Kleber, nós temos esse quadro, criamos o quadro Cantando em Casa. Inclusive, que eu participei também. Que delícia, que delícia, que bom. Que bom. E então é um quadro que é bom porque a pessoa canta, faz o seu vídeo, mostra o seu talento. Seu talento também, né? E é legal, né? Não tem pressa nenhuma, manda pra gente. E você pode, ainda tem tempo, pode, né, Peter? Pode entrar em contato com a nossa produção. É o que nós vamos assistir agora.
é o Arthur Júnior. Pode soltar o som aí. Pode, o Cantando em Casa. Tem vinheta, né? Vamos lá. Fala aí, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Arthur Júnior. Sou aqui natural da Paraíba, de Patos, mas moro na zona rural. É, venho aqui agradecer muito ao Pelmar Show por abrir espaço para eu me apresentar no seu programa no quadro Cantando em Casa. Agradecer também a toda a produção do programa por me dar essa oportunidade. Bom, nesse tempo de pandemia a gente não pode fazer o programa presencial, né? Mas fica cada cara na sua casa, interagindo do jeito que pode, dançando, fachando o sofá. E o Pelmax é um grande apresentador que está abrindo espaço aí para muitos artistas no Nordeste e no Brasil inteiro. Então, eu venho aqui mostrar uma das minhas composições, juntamente com o Ninão, compositor lá de Natal, meu parceiro nas composições. E essa composição é para toda vaqueirama, mulher que corre vaquejada, que muita mulher corre vaquejada e gosta, né? Então a gente entrou nessa onda também, espero que todo mundo goste da nossa composição. Então, lá vai! Já selou o cavalo, arrumou o caminhão, refez a maquiagem, vai botar todo no chão. Pare com preconceito que não é para a mulher. Vaquejada é esporte, pratica quem quiser. Avisa logo o toque que ela já tá preparada. Arranca a tampa da porteira que eu canto minha toada. Não é brincadeira não, tá inovando a onda das vaquerias. Todo mundo tá pegando de chapéu na cabeça e botar no pé. Além de ganhar troféu, conquistar quem ela quer. Não é brincadeira não, tá inovando a onda das vaquerias. Todo mundo tá pegando de chapéu na cabeça e botar no pé. Além de ganhar troféu, conquistar quem ela quer. É isso aí, pessoal. Essa aqui é uma das minhas composições e eu tenho várias outras. E muito obrigado mais uma vez ao Pelmar Show e toda a produção do programa. Tamo junto. Fique com Deus. E já estamos de volta com o nosso programa e agradecendo a participação do nosso queridíssimo Arthur Júnior, que cantarolou no Cantando em Casa. Parabéns pra você, voz linda. Vamos fazer aqui ao vivo, né? Trazer você aqui ao vivo. E no próximo bloco, teremos muita música com o Kleber Canto em nosso programa, não é isso? O que mais? Nós vamos agora pra onde mesmo? Nós vamos ao bloco de comercial muito gostoso e depois ainda temos as ofertas, as poucas e boas do, do supermercado Giro Total ou Total Giro? Total Giro, é verdade, você não vai perder essa não, é daqui a pouquinho, hein? Segura a onda aí, solta o som aí, solta o meu jingle. Oi! Volta já, ei, volta já, espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, ei, volta já, no programa do Pel não se pode cochilar. Volta já, alô, volta já. Tá gostando, né, Titia? Tá toda arrepiada, eu sei. Pode cochilar, vai tomar um cafezinho que o Pel volta já. Toma aquela água, refresque que o Pel volta já. Eu não vou abandonar vocês, não é verdade? De jeito nenhum. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Pel Marques. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs,
Produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Sol Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Sol Reparos. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Alô, meus amigos, giripoca quando pia, é sinal que já deu meio-dia, mão ligando fogo, barriga vazia, quando pia, é sinal que já deu meio-dia. Mas, meus amigos, vamos chamar aqui no nosso centro do nosso parlatório uma das mulheres mais lindas desse país, que está trazendo, hoje ela apresenta, com toda a sua credibilidade, os doces e salgados mais comentados aqui da região, que é a Willy Cakes. Pode falar um pouquinho aí, a senhorita? Isso aqui, que sabor é esse aqui? Esse aqui é doce ou salgado, Nai? São todos doces. Todos, né? Doces. Esse aqui é de chocolate com morango. Sim. Aqui é de coco. Sim. Pode falar. Esse aqui é de chocolate com amendoim. Uhum. Esse aqui é o casadinho. Não, esse aqui é meu, esse aqui é o meu. Assim. Todos seus, né, Pel? É. Mas é uma delícia, né? Então, para casamentos, batizados, festas, tudo, todos os acontecimentos, tem que ter a presença, o doce, né? E tem que ter a presença de Willy Cakes, que com ela certeza é especialista no que há de melhor em doces e salgados. Queremos agradecer sempre de coração o Cacá, né? Lembrando que para fazer o seu pedido, tem um sistema delivery também, né? Pelo iFood. O iFood também. Coloca lá Willy Cakes. Willy Cakes. Vai aparecer as opções de doces e salgados. Uhum. E aí a pessoa seleciona o que vai querer. Uhum. E a Willy Cakes faz a entrega a partir do aplicativo iFood. iFood. O Instagram é Willy Cakes, o Facebook Willy Cakes e o WhatsApp é 9994-2140. Muito bem, muito bem. Muito obrigado aí, viu? Valeu, valeu a pena, né? Deixa aqui para mim. Gente, o programa do Pel continua. Nós temos aqui, eu estou vendo, pode fazer aquela leitura logo ali, o Peter? É, eu vou pedir para soltar as imagens. Que nós temos, claro, que prestar aqui a nossa homenagem. Hoje, dia da Cruz Vermelha, né? Ou seja, segunda-feira, dia 26 de outubro, é dia da Cruz Vermelha, gente. Como aparece aí no telão do cinema. O nome Cruz Vermelha remete ao símbolo do comitê, que, na verdade, é uma inversão da bandeira da Suíça. Isso é um fundo branco com uma cruz vermelha no centro. Presta atenção. Por ter sido idealizado nessa semana, atualmente, o dia 26 de outubro é associado à criação da Cruz Vermelha e, sendo assim, celebrado internacionalmente, como aparece aí o dia nas imagens, né? O dia da Cruz Vermelha. Parabéns a todos. Dia 26, segunda-feira, tá bom? Então, esse programa não deixa passar nada, porque todo mundo fica esperto, todo mundo quer participar do programa. E eu peço mais uma vez a você que está nos assistindo em alta escala, em todo mundo, em todo o Brasil, que, minha gente, você que é cantor, eu, no próximo programa, eu gostaria de lançar também no programa, Peter, é o quadro Poeta. A gente dá um tema e as pessoas em casa faz a sua poesia e manda para o programa. Eu vou falar aqui caixa, vou falar aqui areia, terra ou branco. A pessoa faz uma poesia, hein? E quem tiver poesia pode mandar para a gente. E a mais bonita, vamos bater palmas, né? Vamos cantar aqui para...
Quer dinheiro? Queremos. Tem prêmio, mas a gente vai pensar. Hein? Vou falar com o Chico do dinheiro, aquele da cueca lá, o moço. Ele tem muito dinheiro, não tem? Tem dinheiro, tá saindo por debaixo das calças, pô. Então, vou pegar dinheiro com ele. Não é nada mal. Né? É Chiquinho, né? Chiquinho da cueca, Chiquinho da cueca, que perereca, que coisa feia. Você tirou e disse que não tinha nada. A gente viu, tinha dinheirinho, dinheirinho na cuequinha do Chiquinho. Ô, Chiquinho, traz um pouquinho pro Pelzito. Eita, Chiquinho danado. Esse Brasil não tem jeito. Atração, vamos trazer o Kleber. Kleber, a gente tá aqui perdendo tempo com esse astro de cinema aqui no nosso programa. Coisa boa. Esse é uma graça. Então, rapaz, eu me divirto, eu gosto de trazer os artistas, que aqui é um baile. Já estou me sentindo em casa já, já quero voltar mais vezes, viu? É um baile, aqui é uma morada, você já viu a piscina. Sim, sim, ó. Muita gente não sabe onde é que nós estamos, na Suíça. Verdade. Peguei um voo direto. Direto. Mas me diz, hoje você canta, amanhã domingo canta também, não? Amanhã não, só relaxar, porque na sexta ontem cantei, canto hoje, estou aqui com você. E também na terça-feira cantei também, aí agora só relaxar um pouquinho. Agora eu te pergunto, dos Beatles, se você tivesse que gravar uma música dos Beatles, que música você gravaria? Tem uma muito famosa, se não me engano, que ele falava do nome de uma menina. Agora não me lembro mais. Você gostaria de ter gravado? Gostaria. Mas no momento não me lembro. E de uma de suas músicas, quem seria o cantor famoso que você gostaria que cantasse uma música sua? Sem dúvida, acho que é o penúltimo ganhador do The Voice Brasil, que foi o Renato Viana. É perfeito. Aquele, é um menino que aquele garoto. Tem uma voz meia rouca. Um menininho, é? Isso, toca, canta muito pop rock, tá cantando também sertanejo Ele veio aqui em Alagoas? Veio sim, já fez show aqui em Alagoas também. Agora eu não sei, talvez eu esteja... Isso, talvez... canta a música da Maria Gadu também. Eu não sei, que me desculpa, uma opinião minha. Eu achei ele muito, muito salto alto. Verdade, sim, eu verdade. Falo humildade, eu achei ele muito, sei lá, não sei se é filhinho de papai, não me interessa. Canta bem, tem a voz... Canta bem. Eu acho que tem que ser muito simples, não sei que é o jeito também da pessoa, né, claro. Verdade. Mas eu pensando, ouvindo, canta bem, tudo certinho, afinadinho, tudo. Mas eu achei assim um pouco, sabe... Querendo tomar conta. Voar muito, né, Pedro? Na peru aí não dá, né? Vamos devagar. Mas vamos cantar, meu irmão! Vamos sim. Antes quero mandar um beijo pra Priscila Moreno, que está me assistindo, que inclusive veio aqui no seu programa, Pel. Uhum. E também para o Breto Produções, que está me assistindo também. Um beijão pra toda a galera da Primus Cred também, que é onde eu trabalho lá. Galera excepcional, que tá todo mundo ligadinho, tá ok? Beijão, Carla. Beijão, Iago. Tamo junto. Vamos embora. Vamos de Vem Me Amar. Alô, solta o som aí, irmão. Alô, isso me canta. Só canta, quem sabe. Parece que você entrou na minha vida, um presente de Deus que veio para mim. Se tivesse outra além dessa vida, eu quero que em todas você esteja aqui. Eu sei que vou te amar em todas essas vidas, sempre que precisar eu vou estar aqui. Seja em dia ruim ou numa noite fria, eu quero todas você pertinho, pertinho, pertinho. Vem me amar, vem me amar. Vem me amar, vem me amar. Estou maluco pra te ver, tô com saudade de você. Sem você não posso mais ficar. E vem me amar, vem me amar. Alô, meus amigos. Vem me amar, oi, oi. Ah, vem me amar. Estou maluco pra te ver, tô com saudade de você. Sem você não posso mais ficar. Sucesso! Vamos curtir que estamos no pé! Vai, vai, vai! Ei, alô, Holanda! Acontece que você entrou na minha vida, um presente de Deus que veio para mim. Se tivesse outra além dessa vida, eu quero que em todas você esteja aqui. Eu sempre vou te amar em todas essas vidas, sempre que precisar eu vou estar aqui. Seja em dia ruim ou numa noite fria, eu quero a todos você pertinho, pertinho, pertinho. Vem me amar, vem me amar, vem me amar.
não posso ficar. E vem me amar, vem me amar, vem me amar, vem me amar. Estou maluco pra te ver, tô com saudade de você. Sem você não posso mais ficar. Sucesso! Meus amigos e minhas amigas, não vamos confundir coalhada com danada, porque aí não dá nada. Danada, certo, danada. Oi! Olha o piseiro, pé, olha o piseiro, pé! Olha o piseiro! Eu vou entrar nessa jogada, vou entrar nessa jogada aí, deixa comigo. A rebelde, a rebelde, cuidado que é rebelde. É o seguinte, meus amigos, vamos na hora certa, porque para não perder a hora, meus amigos, você que está aí no Japão, agora no Japão, lá Japão. Lá no Japão, aqui, nesse aqui, nesse aqui, isso, lá no Japão, são 10 horas, 20 horas lá no Japão. Tá desligado? É porque lá no Japão eles desligaram tudo. Não querem contato com a gente. Em hora de dormir, aqui, nesse aqui, em Paris. Esse aqui também é Paris ou para chorar? Esse. Agora do Brasil, hein? É 6 da manhã. É, quem foi que mandou essa notícia? A bastidores, hein? Mas como quem perguntou? Ninguém perguntou nada aqui. Só, mas como tem bicão aqui, vai acabar com isso aqui, viu? A garagem está cheia de... Agora aqui no Brasil, a hora certa no Brasil. Gente, que horas são aí? Diz aí para mim o canto. Diz aí, Kleber. 6:15. 6:15, ok. Então, então, Kleber, vamos fazer mais uma? Como é? Estou vendo aqui o Kleber toda hora. Temos o supermercado. Mas nós vamos, enquanto você dá um time aí, já está provando, aqui ainda tem água para você beber, toma aqui a sua água, refresca, fica bem, está geladinha, viu? Ainda é a sua. Muito bom, muito bom. Então, gente, olha, vamos para a agenda dos artistas, dos nossos queridos artistas alagoanos, onde eu faço questão de divulgar a agenda desses rapazes. O Thiago Santos aparece aí, Thiago Sextou, não é isso? É o Thiago que está ali? É, o Thiago. Pronto, ele vem ali com... Estou entendendo do bar. Não, o nome é Rancho, é aquilo lá, o bar. Não sei o que é o bar. Não sei. Ansel Beer? Ok. Ansel Beer. É, fica na Avenida Pratagi 180, Benedito Bonto. Teve ontem, dia 30, não é isso? Um abraço para você, Thiago. Um beijo e um queijo. Vamos para o segundo, a banda Amor e Shot. Está aí, dia 23 de outubro, Rio Largo. Está ali, hein? É o Thales Estilizado, né? Estilizado. Então, tá aí a agenda, gente. Olha aí, dia 23, Rio Largo, dia 31 de outubro, aqui em Maceió, no programa do Pelmar, que ele estará cantarolando aqui. No próximo sábado estará aqui, né, Thales? Vai ser um prazer recebê-lo aqui, viu, meu velho? Quem é outra? Solta o outro aí que eu quero ver. Quem é esse menino aí, esse rapaz? É o Thiago, Batidão. Olha, o cara, né? O cara tem cara de quem vai longe, esse menino. Ele vai estar no Eco Clube Catolé, dia 24. Hoje, às 13, já foi, né? Já era. Mas obrigado, ele vai vir ao programa também. Sábado que vem, no próximo, é o nosso Thiago Batidão, certo? Vai ser um programa bacana. E o próximo que vem ao nosso programa tá aí, ó. É no sábado, tem. Brau Estilizado no nosso programa. Hein? Nanil. É Nanil o que é? Uma casa de show? Um barzinho no Boteco Danil. Boteco Danil. Um abraço pra você, viu, Nil? Tá muito bem servido com esse cantor. Esse cara realmente é fenômeno. Canta pra caramba e de palco ele é show, não é isso? O nosso Brau. Quem mais? E o próximo? Tem o Amor e Shot aí, né? Eu já falei do Amor e Shot no começo? Não. Ainda não? Depois a gente vai colocar o Amor Shot, vem ao programa também, né? Ele é o último da lista, ô Peter? É dia 31. Ah, é de novembro, porque nós estamos com agenda até novembro já. Que bacana, né? Isso é muito bom. É, isso mostra o programa que tem os artistas fazendo a sua agenda, se agendando no programa para ter um espaço, porque não é brincadeira, não. Vamos chegar mais pertinho, nós vamos para onde agora? Fazer mais música. Vamos embora, o povo quer dançar, Pé, o povo agora, quer dançar. Gente, agora é o seguinte... É, eu quero, nesse momento, aproveitar
esse momento histórico e quero que o público e a sua família, alguém que está gravando o programa, que grave essa imagem para sempre, né? Quando você estiver bem velhinho, com 135 anos de idade, lembrar desse momento aqui. É da Garagem do Pel. Essa aqui é uma homenagem que eu quero prestar em nome da nossa produção e em nome do jornal Tribuna Independente, em nome da Marlene e de todos que fazem a tribuna. Eu quero passar em suas mãos essa placa que lhe representa muito. E espero que você a coloque numa estante, em um lugar. De repente você vai dizer: poxa, essa aqui, que saudade, Pel, parabéns e tal. Daí a sua. Com certeza vai ter seus um méritos, viu? Muito especial. Porque, como eu já te falei uma vez, é um sonho realizado estar aqui no seu programa. Que é porque isso, que é isso. Quando eu era pequenininho, eu te assistia, queria muito ser teu calouro. E hoje estou aqui, estou realizando um grande sonho. Bacana, muito obrigado. É muito especial para mim. Obrigado mesmo. Eu fico muito feliz e honrado. E o público mais ainda, né? Porque você canta muito, cara novo, né? Boa pinta, com esse vozeirão. Você tem quantas músicas suas? Você é compositor? Sim, sim. Eu gosto também de fazer muito paródia, no caso, né? No caso, tirar uma música, criar uma letra em cima daquela música, daquela batida também. Tem eu acho, não muitas, mas eu acho que umas 10 tenho sim por aí. E também, inclusive, já vou estar colocando no meu próximo CD, que a gente já está. A música mais pedida em shows. Essa que eu vou cantar agora. A mais pedida? A mais pedida. Se eu não cantar. No geral, pelo no geral, amor de Deus, no você geral. Não tá, você não tá enrolando, não. No geral. No geral, velho? No geral. Caramba. No geral. É a Hackearam-me. Você já cantou aqui no salão? No salão do, sim. Como é o nome do rapaz? Eita. O dono, o proprietário, eu esqueci o nome dele. Meu amigo pra caramba, eu esqueci o nome dele. Perdão. Ele só. Está levando, neste momento, só cantores da terra. Isso, prestigiando os cantores da terra. Parabéns. Só logo que fica na entrada ali do Benedito Bentes. Isso. Não é isso? Isso. Pronto, vamos lá então, sentar pau. Vamos embora. E o baile continua. Com certeza. Vamos, arrasta o sofá e vamos dançar. Vamos de Hackearam-me. Eita! Vem curtir! Joguei as nossas vozes na lixeira. Pergunte e depois esvaziei. Não tive coragem. Tô vendo sempre que me bate saudade. Tô evitando os lugares pra não te ver. Tô rejeitando os convites pra beber. Quem vai falar em beber? Beber era como eu chamava você. Meu coração clonou meu chip só pra te avisar. Se essa noite eu te ligar, e aí? Madrugada, chegar algum boda pra mim. Hackearam-me, dizendo ainda te amo. Atenção, é alguém que sabe que eu te perdi. Hackearam-me, eu vou para lá. Hackearam-me, alô, vamos de mulheres do meu Brasil. Pergunte e depois esvaziei. Não tive coragem. Tô vendo sempre que me bate saudade. Tô rejeitando os lugares pra não te ver. Tô evitando os convites pra beber. Nem vai falar em beber. Beber era como eu chamava você. Vai, Samia! Meu coração clonou meu chip só pra te avisar. Se essa noite eu te ligar, não me atenda. Se acaso de madrugada chegar algum volta pra mim. Hackearam-me. Alô. Hackearam-me, dizendo ainda te amo. É alguém que sabe que eu te perdi. Hackearam-me. Ai, quero ver. Se você não tem coração pesado, este programa vai desmaiar você, meu irmão.
Alô, você tem fonte de safena? Coisa boa! Meus amigos, esse é um dos maiores cantores e talentos que nós temos em Alagoas. É só contratar aí o telefone dele. Tem a banda, você tem uma banda? Sim, sim, tem uma banda completa também. Uhum. Quem quiser contratar, só que chamar bacana. Lá no WhatsApp 98801-0711. Muito chama bem, lá. E se você, meu amigo, tem uma festa, tem também um negócio, você está construindo, está montando ou pretende fazer a sua empresa e precisa de um programa para divulgar a sua empresa, com certeza procura o programa do PEL, do PELMARC, porque quem anuncia no programa do PEL, um dia vai morar no céu. Agora eu pergunto para você, meu jovem, caro amigo Kleber Canto, com toda sinceridade, eu vou fazer um filme, fui contratada para fazer um filme em Hollywood. E eu quero, estou precisando de um ator, de um rapaz, para trabalhar, fazer contracenar comigo. A cena, nós vamos subir numa montanha e tem um precipício. Nossa. Hein? É verdade, embaixo os índios, tem muitos índios lá embaixo, tudo com flecha. Vamos acrescentar mais, bota um mazão também. E você tem a sua participação, você tem que pular no meio dos índios. Nossa, e aí? Você topa? Topa sim ou não? Vamos combinar não o cachê gagueja, primeiro. Não é pra gaguejar. Vamos combinar o cachê você primeiro, tá, porque hein? Essa situação é meia brusca, mas bora sim, bora. Tô com o pé, a gente se joga. O programa, o nome do filme é O Cacique Navalhada. Eita, não, Cacique calma. Cacique Navalhada é o nome do filme. Então, aguarda que depois vamos falar com a produção. Sucesso, viu? Sucesso. Vai ser um filmaço. Vamos precisar de muitas mulheres aqui de Alagoas. Só a Alagoana vai participar do nosso filme. Só mulheres de Alagoas. Coloca aí nessa lista a Sâmia. A Sâmia, ela vai. A Sâmia vai? Sâmia vai. Tá, ok. Vamos falar sobre isso. Carla também, a Carla também. Mais uma música. E depois nós teremos também a ainda que voltar ao supermercado, porque tem muita gente no supermercado nos esperando, ok? Então vamos fazer mais um. Vamos fazer um barulho, vamos fazer aqui, vamos quebrar esse negócio aqui, vamos meu irmão. Vamos embora. Esse programa não é um programa, esse programa aqui, senhor, é um baile sabe, do. Vamos dizer assim, pensar num. Aonde é que tem um grande baile? No Bougainville. No Bougainville. Fora do Bougainville, assim, em um lugar grande, que tem orquestras. Eu adoro, um teatro, pronto, esse isso. Programa é um teatro. Então canta para o mundo que você vamos canta embora. E encanta. Senta para aí, irmão. Inclusive essa eu cantei no Cantando em Casa, viu? Foi. Fiz questão de trazer aqui para cantar ao vivo. Que beleza. Vamos embora. Vamos de porrazinho. Quem sabe cantar, me segue lá nas redes sociais, hein? Kleber Canto Oficial, tudo junto. Por amor, eu faço mil loucuras se você quiser. Sigo de van, deixa pra você, mulher. Só pra te ver feliz e mais apaixonada. Por esse amor, entrego minha vida toda em suas mãos. Abro todas as portas do seu coração. Enfrento o vento, dá a volta por qualquer parada. Põe a mão no fogo por essa paixão. Por si que você me tem no coração. Eu vejo teus olhos ao tocar meu corpo. Amo você. Eu amo você. Você tem carta branca nesse meu coração. Eu amo você. Estou de corpo e alma, entregue suas mãos. Quero dizer que é tanto amor que esqueça até de mim. Você tem carta branca nesse meu coração. Eu amo você. Estou de corpo e alma, entregue suas mãos. Quero dizer que ninguém no mundo vai te amar assim. É tanto amor que esqueça até de mim. Põe a mão no fogo por essa paixão. Pensei que você me tem no coração. Eu vejo teus olhos ao tocar meu corpo. Amo você. Eu amo você. Você tem carta branca nesse meu coração. Eu amo você. Estou de corpo e alma, entreguei suas mãos.
Quero dizer que ninguém no mundo vai chamar assim. É tanto amor, esqueço até de mim. Se mora pé, alô, você está jogando esse meu ai, coração. Ai, ai. Eu amo ser, você, papai. Sou de confiar, me entreguei suas mãos. Quero dizer que ninguém no mundo vai te amar assim. É tanto amor que esqueço até de mim. Meus amigos e minhas senhoras que estão aí acompanhando o nosso programa, nós vamos soltar de novo, vamos chamar direto você. Você faz compra, você faz feira, gosta de fazer feira? Sim, sempre. Depois veja sempre. Aqui uma toalhinha, pega aquela toalhinha aqui pro isso, essa toalhinha, me dá aqui para o nosso artista, isso, faz favor, viu? Tem três aí, essa daí tava justamente para você. Atendimento VIP, tá vendo? Tem que ser assim, muito bem. Ô Kleber, me diz uma coisa, você faz cheira, gosta de as compras ou sim, não? Sim, sempre, com minha mãe também, com minha filha também, inclusive, Pel, minha filha é fanática por você, você é ama papai. Todos os seus looks. Manda um beijo lá para Evinha. Evinha, que idade tem a Evinha? 8 anos. Alô, Evinha. O tio Pel com uma gracinha. Quero mandar um beijo, um queijo para você. Quando puder, venha nos visitar, que esta guitarrinha eu vou lhe dar. Pronto. Coisa linda, deve estar lá gritando em casa. Me diz uma coisa. Então, qual é a fruta? Assim, quando você vai. Qual, você é um cara que se cuida assim, na alimentação? Sim, toma sim, cuidado, sempre. Tem que ter, né, Pel? Tem sempre. Tem que ter, né? O que é que você detesta, não come? Não como muito frango, não gosto. Não, gosta de não frango. Gosto muito de frango. E da cozinha, o que é que qual algo que você sabe menos é fritar ovo, uma outra coisa, o que é que você sabe? Gosto muito de fazer lasanha, viu? Gosta. Eu me jogo realmente na cozinha, gosto de fazer lasanha, bolo pudim também. Então, a galera lá de casa se esbalda. Então, eu quero até pedir licença, desculpa, porque nós fizemos um VT, eu não. O pessoal do supermercado, né, do Total Giro, que eu quero mandar um grande abraço por essa parceria. É onde nós vamos ir agora, aqui do Village Campestre 2, e adjacências tem o nosso supermercado Total Giro. Inclusive, eu já fiz feira lá. É excepcional. O atendimento é excelente também. Uma coisa, vem mais pra cá, o Kleber. Sabe uma das coisas que mais me impressionou hoje? O arroz lá, rapaz, me parece que está 3 e pouco. Super tava barato. Estava 8, 9 reais o quilo lá. Super barato. Aí está a importância da gente que faz feira, a gente pesquisar realmente aonde a gente vai comprar e gastar o nosso dinheiro. E o que eu vou falar é uma coisa que serve não só para mim, para você, para todo mundo e para o Brasil. É o único supermercado que dá de 10 nas panificações, as padarias, porque vende 4... E tem o dia que vende 5 pães por R$1. Nossa, corre agora pra lá, corre. Agora é pão mesmo, é aquele pão. Não é aquele pequenininho não, da aquele padaria pão. Do lado, né? Não, né? Aquele pão. Aquele que dá para os sete apóstolos de Cristo, muito aquele bem. Pão que vai dar para 12. Eu tirei um, mas eu... 5, mas vamos ver então as imagens. Vamos embora. Pedindo licença aos senhores e senhoras, que o som está um pouco falhando. Não é falhando, está um zu, porque foi feito no seu, né, o som ambiente, né, gente? Tem que entender. Mas vamos melhorar, com certeza, né, o Batista? Ah. E já está enviando as pizzas à portuguesa, com certeza. Ô, Sabino, eu estou porra aqui contigo, cara. Você gosta de pizza? Sim, muito. Ah, bicho. Aquilo, né? Em tudo tem que terminar em pizza, né, Pel? Você vai querer levar pra menininha, pra sua filha? Uma fatia, duas? Duas, três. Quanto puder a gente leva. Pra mamãe também. Come, come muito. Puxa vida, muito bom, muito bom. Todos os artistas que vêm ao programa é pizza e Willy Kay. Olha, doces e salgados. Lá de casa já tá vendo a hora de eu chegar em casa, já. Olha, tá vendo aí? Tá bom, então vamos lá. O meu querido Lanito, com a sua categoria, vai soltar aí no ar. A vinhetinha, tem vinheta? Não é direto, né, Lano? Então solta aí as promoções, as poucas e boas do nosso Total Giro, agora, aqui, com exclusividade. E não para por aqui, olha só, na nossa sessão de hortifruti, você encontra aqui, ó, melão de primeira qualidade, R$1,99, é preço aqui, ó, cidade, tudo isso aqui, só que nós achamos. E ambicarado, você encontra agora R$2,99.
R$2,99. Preço exclusivo aqui no Total Amazon. Batata doce a R$1,29. R$1,29. Preço de verdade do hortifruti. Só quem tem é o Total. Vem pra cá, vem mais aqui, ó. Batata inglesa aqui no R$3,99. Vem pra cá. Você encontra agora na promoção também aqui. Olha só. Cebola, R$1,99. E a cenoura, o quilo, R$3,29. Vem pro Total! E olha, tem mais oferta e mais promoção aqui para você no Total. Você encontra agora açúcar Pindorama a R$12,29. Você encontra também aqui na super promoção hoje aqui no Total. Você encontra feijão carioca a R$5,39. Tem mais, hein? Tem arroz, o quilo, R$3,99. Só quem tem arroz. Tem flocão aqui, ó, a R$0,99. Tem flocão, R$0,99. Tem mais, hein? Tem farinha arapiraca, R$2,99 o quilo. Vem pra cá! E boas ofertas, tá vendo que eu conferi lá o arroz, o feijão, tá tudo com precinho, que só o Total Giro tem essa moral, não é isso, Batista? Obrigado pelo carinho e ao Bruno também, que é o locutor, e na próxima semana vamos reajustar tudo direitinho aí e fazer um negócio super caprichado, né? Eu tô muito orgulhoso de fazer, de ser o primeiro supermercado de grandeza a participar do programa do Pel Marques, né? Eu fico muito feliz. Eu vou ao bloco de comercial agora, né? Um jingle, eu nunca vi esse negócio de jingle. Jingle. É a palavra muito... Deve ter sido jingle bell, né? Você será? Lembra antes, vamos aos reclames, né? Não era isso, reclames. Hein? E você lembra de algum da tua infância, algum comercial das antigas, assim? Tem alguma coisa em mente da tua infância? Muito daquela... Não sei se eu posso falar da marca. Pode. Arisco, né? Arisco, tinha muito. Era muito da Xuxa, que tinha Xuxa, a música da Xuxa e a galera endoidecia. A gente queria muito aquele da Arisco só porque era da Xuxa. E tinha um que eu me lembrei muito, que era o leite mococa. Ah, que tinha quem falava assim. Parmalat também. Tinha leite mococa. São Paulo falava... É, a vaquinha da boca está dizendo... Bom, toma leite em pó, mococa. Isso é coisa. É, o cara vai dizer: esse pé é das antigas, claro. E daí? Eu não sou Itu Condoleque. Quem é você? Calma, você tem. Respira. Vamos ao bloco comercial então. Você ajuda a cantar? Vamos embora. Então vamos. 1, 2, 3, 4. Eita, que esse pé está com a macamba. Ai, o Bel vai ser papai de novo. Volta já, hey! Volta já. Espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, hey! Volta já. No programa do Kleber não se pode cochilar. Volta já, hey! Aê, vocês querem que o Bel volte? Ai, não! Manda ele pros diabos que o carregue. Eita, você e tua tia. Ai, a gente, depois ele volta. Ele volta com a vaquinha mococa. É Kleber Canto, cantando pro mundo. Aí, papai. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs. Produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos.
Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Estamos de volta com o programa que é uma festa na tua televisão, né, meu amigo? Oi, leva eu, minha saudade, eu também quero ir, minha saudade. Quando eu chego na ladeira, tenho medo de cair. Au! Leva eu, minha saudade. Eita, que música. Mas vamos embora, gente. Vamos pra onde agora? Vamos os agradecimentos. Que foi que você fez aqui? Ah, o meu microfone tá fora do gancho? Não, tá ligado. Tá funcionando, tá tudo certo aqui, meu irmão. E vamos chamar aqui, então. Não chegou ainda a nossa portuguesa, mas eu chamo aqui no palco a nossa representante da portuguesa, com certeza, a pizza, o autêntico forno a lenha. Olha, gente, é uma delícia. O endereço está aí no seu vídeo, olha. Avenida Doutor André Papini Goss, número 21E, Cidade Universitária Maceió, Alagoas. A portuguesa pizza, @hotmail.com. Delivery, tem os telefones, a Nai. Para trabalhar um pouquinho, para comer pizza, tem que falar pelo menos o número, né? Então, a portuguesa também trabalha com o aplicativo iFood, tá? Se você de toda Maceió desejar comer essa pizza maravilhosa, é só colocar lá no iFood a portuguesa e você pode escolher o seu sabor. Os números de telefone para contato é 3334-9243, 8801-9401. Muito bem, falou e disse a Naya aí, olha, caprichou, só porque vai comer uma fatia. Só que como é o nome dele? Sabino, não chegou até agora pra gente mostrar elas de verdade aqui, quentinha, gostosinha, diz que tá chegando, o programa tem pouco tempo, se nós não conseguirmos mostrar em loco as pizzas, fica pro próximo sábado, mas a gente vai registrar, não é isso? Nas redes sociais, tá bom, menino? Tá, ok. Agora nós vamos aos comentários da galera. E para isso eu vou chamar o Kleber Canto para me ajudar. Né, Kleber? Ajuda aqui a nossa rebelde aqui. A rebelde, a noviça rebelde. Fica daquele ladinho. Vamos lá. Quem é que está nos prestigiando? Enquanto isso, Lanito, o rei. Esse moleque trabalha muito, velho. Muito, muito. Produção total. E o Peter? Top, top de linha. Top. Toda a produção, ele super, falou, super gente boa. Com você. Super, super, super. Porque ele é meio metido esse moleque, viu? Moleque. Então vamos lá, Priscila Moreno, tô aqui com essa minha amiga, Priscila. Veio aqui. É linda, veio aqui. Ela, né? Talentosíssima. Ô, Priscila, menina, eu não sei, essa menina podia fazer novela, podia fazer. Com certeza. Não é? Podia fazer filme, mas podia fazer. Mas ela canta muito, demais. Tem um talento essa mulher. Minha super, né, amiga. Esposo dela também, Beto. Beto Produções também. E ela veio acompanhada com a amiga no Isso, dia. Isso, com a Mídia Rose. E com a Gláucia também. Foi, elas são show, um trio maravilhoso. Um beijo, viu, Priscila? Um cheiro, fica com Deus. Tem a Nereide Lopes. Ô, Nereide, chegou agora, foi Nereide. Um beijo aqui do Pepel. Abraço aí o seu cantora esposa também, a Nereide, é isso? É, esposa do Vavá, do barraco lá, do barraco muito do bem, Vavá. Muito bem. Tá sempre em ordem, tá sempre atenta no programa. Obrigado, viu, querida? Pelo carinho, pelas mensagens e tal. Nereide, boa noite, Pel, Peter, Paul e também o Alano. Leninha, Nana. Minha mãe, tá vendo? A tua mamãe? Não sai, dona, não descuida um minuto. Dona Leninha. Minha fã número um. E o seu filho vai levar pizza pra senhorinha. Vai levar um pedacinho aí. Ela e Evinha tá ansiosa a minha chegada lá em casa. Pel, Marques, show, obrigado pelo carinho. O Caio Ventura, quem é o Caio Ventura? Tem alguma coisa a ver com o Ventura, apresentador? Será? É o Caio Ventura, um abraço, você é Caio. Show, meu irmão. Chegou, hein? A pizza chegou, não é parada, não. A gente continua quando certo. Ela chegar, viu?
portuguesa, olha pra isso. Então vamos lá, Nereide, tá com saudade, vai comer pizza, tome. Você que tá aí em casa vai ficar só se lambuzando aí, ó. Adriele Conceição. Conceição, eu me lembro muito bem. Kleber Canto, você é show, você é o Vasco. Oh. Você tem que participar do filme Hollywood com o Pel, cara. Com certeza, vamos embora. Nereide, muito bom. Ela é demais, essa menina. Leninha de novo aqui, tudo de bom. Leninha, Márcia Hilton. Márcia Hilton, um beijo pra você, Marcinha. Também amiga da minha mãe, também minha amiga. Tá vendo? Todos super ligados aí. Ela disse, o garoto canta muito. Eu já falei, disse, né? Aqui só vem gente do maior Skripberg, pessoas da mais alta qualidade. O Jadson Terto, dos Santos, cantor da terra, arrasa. Jadson, obrigado, querido. Tamo boa junto. Noite, Rodrigo Muniz. Boa noite. Boa noite, Pé. Tá mandando boa noite também. E temos aqui também o Rodrigo Muniz, Ponta Verde. Obrigado aí. Tá bom? E parou um pouquinho aqui porque nós vamos para agora falar também da... Fica do lado aqui. Olha, a pizza portuguesa, com certeza. Pé, tá super cheirosa. Ô, rapaz, olha. Essa é de quem, hein, Unai? É frango com catupiry. Quentinha, cara. Olha. Olha o cheiro, Pel. Cara, faz inveja, povo de casa. Faz inveja, Pel. Faz... Agora ela fica localizada ali no semáforo da entrada do Graciliano Ramos, né? Graciliano, isso. Tem a Concert Cell do lado e ela fica logo ali do lado. Fica ao lado, isso. Nossa. Lembrando que tem pizza pelo aplicativo, né? Yeah. Pode chamar também pelo iFood e pelos telefones que a gente já vamos passou. Vamos ver essa outra. Essa daqui? Essa daqui é de... bacon com calabresa. Olha que bacana. Olha que coisa linda, né, velho? Uma delícia, né? Você gosta de calabresa, Kleber? Tudo de bom, tudo de bom. Tá bom, pode levar então. Já valeu. A divulgação já foi feita, também aparece em caracteres, né? Aparece no programa, né, Peter? E também está no nosso aplicativo, não está? No Instagram e no WhatsApp também, falando bem. E continua firme com a gente, viu, hein? Sabino. Bem, nós vamos cantar, né? Vamos cantar. E quando a gente descanta, nada melhor do que ouvir essa simpatia de garoto, de artista, de profissional, honesto, palavra em cima, né? Falou a hora, tudo. E é o que os artistas sempre fazem aqui, né? Eu quero agradecer, dizer sempre, gente, que mantenha o contato com o Peter. Chegue na hora pra gente testar o som, passar, pra gente começar o programa direitinho, tá bom? Obrigado. E agora vamos pra onde? Pra que mar? Vamos fazer a música que também, quando eu canto, não pode faltar, que todo mundo ama, a banda Limão com Mel, não é verdade? Eu falei de mar. Qual é o melhor mar? Qual é a melhor praia? São todas boas. Qual é a praia que você se encanta sempre, aqui em Maceió? Sempre eu vou aqui em Maceió. É. Posso falar em Alagoas? Alagoas. Eu gosto muito de levar minha família também para curtir o mar da praia de Sonho Verde. É Sonho muito Verde. Bom. Maravilhoso. O nome já diz tudo, né, cara? É um sonho. Então canta para esse povo todo da praia de Sonho Verde. Não é? De Maceió, quero, da Santa Lúcia, quero, do Cambuci. Eu também não quero nem saber quem pintou. Verdade, verdade. Quem só pintou sei que a gente se joga no... Quem pintou a Ponta Verde, eu não quero pois saber. Pois é, só sabe que a gente se joga no mar mesmo. Vamos embora e vamos se jogar na música também. Vem! Pra quem gosta de um forrozinho, vamos curtir assim, ó. Não deixa de me seguir lá nas redes sociais, tá certo? Kleber Canto Oficial, tudo junto, segue lá. Vamos curtir! Bel, que honra estar aqui no seu programa, meu amigo. Que honra. Vamos cantar. Abaixa o sofá. Vem dançar assim, ó. Tanto que eu te amei. Fala pra mim que o nosso amor não foi em vão. Não sei quem jogou fora os nossos sonhos, a nossa relação. Eu só sei que minha vida não tem mais valor sem você, é solidão. Alô, Josia Marques, meu cabeleireiro oficial. Já não sei, eu já me decidi que não tem jeito essa paixão. Então me diz por quê. Diz! Você não veio.
coração. Sofre, diz que não, não, não dá, não, não dá, não. Me diz porque não vê. E este coração, e sofre, diz que não, não, não vá, não, não vá, não, não vá embora, não, não vá, não, não vá, não, não vá embora, não. Eita, porzinho bom, meus amigos, vocês querem que o véu volte? Alô, Josias Marques, meu cabeleireiro oficial, cabeleireiro das estrelas. Alô, beijo, Josias. Alô, os bombeiros. Alô, você da bicicleta. Vai, um abraço. Por que não ver este coração? E sofre, diz que não, não, não dá, não, não dá, não. Me diz por que não vê. E este coração, cara, ele faz inveja, cara. Ele é invejoso. Sofre, diz que não, não, não vá, não, não vá, não, não vá embora, não, não vá, não, não vá, não, não vá embora, não. E minhas amigas, você realmente está do outro lado dizendo: esse programa deste cara é uma parada. Em falar em parada, eu quero que você diga cinco nomes de pessoas sem, com a letra P. Cinco pessoas com a letra P. P. Só vale a primeira palavra. P, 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 P. Cinco. Paulo, Peter. Eita, Pel. Pel. Certo. Pedro. Pedro. E agora? Eu não sei. Sumiu a quinta. Poliana. Poliana. Pronto. Tá certo. Agora fala assim comigo. Eu tô dizendo que essa equipe é demais. Diga comigo. Pedro. Pedro. Pediu. Pediu. Passagem. Passagem. Para. Para. Passar. Passar. Olha quando tu vai meter, Pel. Para. Penedo. Penedo. Ok. Tudo certo. Olha aquele, onde ele quer me meter. Mas vamos embora, hein? E agora nós vamos realmente para onde? Vamos para a música. Lembrar, para lembrar, se você me der licença, lembrar que sábado que vem, dia 31, se eu não me engano, eu estarei lá no churrasquinho do Paraíba, tá? Por trás do Shopping Pátio. Ah, conheço. Isso. Quem puder acompanhar, voz, prestigiar violão, meu trabalho, não, lá vai ser voz e teclado. Fala aí, voz e violão, quero mandar um abraço para o Perrone. Para o Perrone, né, Peter? Tem o Perrone, quero mandar os nossos amigos, né? O Ibis Baceó. Alô, Ibis Baceó, um beijo. O Vinho, MPB. Tem o. Também a menina que veio a semana passada, o Leandro, né? E a Ana que se inclusive, há muito programa. Tempo também eu comecei cantando, fazendo voz e violão também. É muito bom. Legal, essa turma tá sempre ali, né? Um conhece o outro e tal. Isso. Não é verdade? Bom, então nós vamos para os agradecimentos finais do nosso programa. Não é isso? Queremos então agradecer aqui de todos para todos. Vamos lá, pode rodar então o nosso apoio cultural. Já está aí na tela. Vai rodar, eu falo. É para eu ler isso aí? Eu não vou ler, vou pedir aqui ajuda. Não, ele veio para cantar, não veio para ler. A Val Construção, muito obrigado pelo carinho. A sua empresa pode estar incluída nesses caracteres que eu estou falando agora, porque é cultura. O que você está vendo aqui, gente, é cultura. É um programa que aqui não agride ninguém, não maltrata ninguém, não fala em bala, em canhão. Aqui é um programa de amor e não um programa da dor, não. Você pode estar incluído nessa. É Val Construção, Willy Cakes é o nosso apoio. Temos o Júnior Só Reparos, SOS Estofados,
Um grande abraço, SOS Tovado, água mineral, refresque, a Portuguesa Pizzaria, a quem agradecemos, a Poliesporte, DF Plástica, queremos agradecer a Cell, a Concert Cell, e finalmente o supermercado é Total Giro, por a participação em nosso programa, tá certo? E agradecimentos aos nossos artistas, em especial aqui ao Kleber Canto, que veio especialmente para a Garagem do Pel cantarolar para a gente de uma forma muito profissional, muito querida, muito animadora, muito bom de palco esse garoto. Garoto vai longe, hein, gente? Se abrir a porta, ele sobe, viu? Garoto é muito bom, muito bom. Que bom, obrigado. Desenrolado, desenrolado. Então, a criatura maravilhosa que eu gostei. Todos que vêm aqui eu adoro, mas esse camarada aqui é demais. O Arthur Júnior cantando Em Casa, obrigado, e muito obrigado a todos que participaram, né? Aceito o nosso convite para o próximo sábado, a partir das 17 horas. Estaremos aqui com mais um novíssimo Pel Marques, direto de Londres, para todo o mundo. E o pensamento do dia, nós vamos lá. O pensamento do dia vai aparecer em detalhe no telão. E eu pediria aqui a palavra do meu querido... É um alerta, né? Então, é mais um pedido daqui da nossa produção para a Com. Então, vai aparecer aqui no telão, na tela grande, o Kleber. E eu gostaria que você lesse para mim, por gentileza, que eu estou colocando colírio no olho aqui. Vamos lá. Atenção! Não compartilhe fotos ou vídeos que exponham pessoas vítimas de acidentes. É fundamental o respeito a elas e aos seus familiares em momentos de tragédia. Vou repetir. Atenção! É que apareceu ali uma tarja, né? Mas ali, eu vou na outra lá, tá? Ok. Voltou? Não compartilhe fotos ou vídeos que exponham pessoas vítimas de acidentes. É fundamental o respeito a elas e aos seus familiares em momentos de tragédia. Então, eu agradeço aqui a Cruz Vermelha ou a Cruz Vermelha Brasileira de São Paulo e a todos que é um pedido. Gosta de compartilhar fotos, não é isso? Coisas ruins para não estar fazendo aquela questão de prejudica, né? Realmente, né? Prejudica as pessoas quando a gente compartilha, né? Coisas que realmente não existem, não existe, né? Pode prejudicar pessoas, seres, até mesmo animais próprios, tudo, animais tudo, mesmo, tudo, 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 tudo. Então, justamente, eu gostei. É bom sempre que vocês lembrem disso, porque aqui é um programa do amor. Então, nós vamos agora, gente. É mais uma música, ele fazendo um ano para encerrar. Pronto, aí a gente encerra o programa definitivamente. E que horas eu vou fazer o Jornal Nacional? Eu entro, que horas? 12:30. Então, enquanto isso... Todos lá assistindo. Com vocês, para vocês, Kleber Canto. Canta para o mundo. Vamos cantar! Essa é boa demais. Essa não pode faltar no repertório também, viu? Alô, galera da Primos. Tamo junto. Beijo, vamos cantar, vamos cantar. Amanhã é domingo. A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. E quando você prende meu cabelo em sua mão, é roupa no chão. A gente se gosta como namorados e faz loucuras como amante. Pergunta onde estou, com quem eu saí, mas nosso compromisso é de picante. Diz! É muito casal fingindo e se ama, e muito solteiro apaixonado. Nina, pra mim tá perfeito nosso jeito de amar, um romance desapegado. É muito casal fingindo e se ama, e muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito nosso jeito de amar, um romance desapegado. Quando você prende meu cabelo em sua mão, é roupa no chão, dança aí.
A gente se gosta como namorados e faz loucura como amante. Pega o tom de sol com quem eu saí. Mas nosso compromisso diz não. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro, apaixonado. Dorme tão perfeito nosso jeito de amar. Um romance desapegado. É muito casal fingindo que se ama e muito solteiro, apaixonado. Dorme tão perfeito nosso jeito de amar. Um romance desapegado. Valeu, galera, obrigado pelo carinho. Tamo junto, obrigado Pel, obrigado Pel. Obrigado a toda a produção maravilhosa. Que produção é essa, Brasil? Nós que agradecemos. Valeu a tua presença. E lembrando pra você, minha gente, chegando ao final de mais de um programa, Pel Marques, direto aqui da nossa garagem, com todo o respeito, queremos agradecer. Amanhã é domingo, eu quero pedir aos meus amigos, você que gosta de praia, você que é saradão, você que vai fazer a sua ginástica, você que vai com a sua bike, tome muito cuidado na praia, as crianças principalmente, vamos respeitar a distância, aglomeração, que é importante, leve a sua máscara, não vamos causar problemas para ninguém, tá certo? Então, se amanhã você encontrar alguém na praia e gritar meu nome, dizer, alô, vocês conhecem o Pel? Eu vou pagar um conto de réis na semana que vem. Bom, queremos agradecer mais uma vez e vamos, no final do programa, eu quero lembrar os nossos amigos, que a você principalmente e a todos que estão em casa, essa música eu fiz para Deus. Isso é sempre bom a gente, mesmo a gente cantar a música do mundo, mas sempre é bom a gente agradecer a Deus nas datas especiais, nos momentos especiais e nos difíceis também. Aí você diz, como você fez para Deus? Não, fez para Deus, não é aquele barato, pá. Eu acho que ele botou a mão aqui e disse, vai lá garoto. Eu fiz essa música não é por ela ser excepcional, não. É pelo momento das pessoas que estão em casa. Eu imagino, quero mandar um beijo para a Alice, que é cadeirante, que está também hospitalizada, né? Um problema muito sério, ela tem 12 anos e é excepcional. Aqui vai um beijo para você, Alice, que Deus te abençoe, tá bom? E a todos que estão em situação difícil, né? Então, essa música, com certeza, se você pensar bem, ela vai ajudar, quem sabe? Vamos lá? Então, o sábado, dia 31, né? Queremos mais uma vez agradecer a todos, que o próximo sábado, dia 31, estaremos aqui de volta com mais um programa Pel Marques Show. Presenças especiais de Thales Estilizado e Tiago Batidão. O que mais? Esses dois, numa pancada só assim, trazendo duas feras logo aqui para quebrar tudo, é? Pedi, tá tudo certo. O, então, o agradecimento vai para quem? Pro seu look do dia. Amei. Eu quero dedicar a todas ao Outubro Rosa, as mulheres que têm o seu problema de mama, que não é fácil conviver. E admiro todas essas mulheres que perdem a sua mama. Importante, Pel, também. Perde, é e não perde a sua, a sua essência, né? E o então, importante quero sempre dedicar. Pois não, pode falar, Pel. E dedicar o programa para ela e essa roupa para elas, que eu fiz isso com essa intenção. Eu me maqueio, coloco essas coisas, porque o Pel é brincalhão, todo mundo conhece, mas quando eu saio daqui, que eu vou lá para fora, eu sou o José Petrucci, o Pel Marques. Muito bem. É sempre bom alertar para todas as mulheres que é muito importante, na hora do banho, na hora que estiver deitada também, fazer o autoexame, o autotoque, né? Porque é dali que vai estar detectando algum probleminha que você. E quando detectar aquele probleminha no início, a chance de cura é 80, 90%. Pode ser muito comecinho, importante. Né? Verdade. Muito bem. Gostei da sua finalização. Segura aqui a sua lembrança, a sua placa. E nós vamos. Nunca diga até amanhã. É normal dizer até amanhã? Isso. Então diga até sábado, se Deus quiser. Isso, Deus então quiser. Vamos lá, Lanito. Solta o som aí para esse mundo todo cantar. E Deus vai abençoar cada um de nós, que eu tenho certeza que Ele não está fora. Ele está aqui. E só aqui, ó. Oh, oh, oh. Quem não aprendeu, canta comigo. Parará. Alô, Brasil!
Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado. Até sábado, se Deus quiser. E ele quer. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado. Alô, Lulu! Estou falando pra você, irmão. Ergue a cabeça e não chore, não. É dando hoje que a gente recebe. Amanhã é tarde. Essa tristeza logo vai passar. É nosso Deus querendo nos testar. Até onde vai a nossa fé com Ele? Alô, Olivia! Só Ele sabe quantos já morreram. O mundo inteiro só se fala nele. Não tenha medo ao sair de casa. Peça de joelho. Essa doença logo vai passar. É nosso Deus querendo nos testar. Até onde vai a nossa fé, Kleber? Com Ele. Agora! Até sábado, se Deus quiser. Ele quer. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Com Ele. De todos, para todos, o meu muito obrigado, viu? Valeu. Obrigado, Bel. Deus te abençoe. Aí aparece nos caracteres, sinal. No nosso programa você pode estar também na tela do cinema com o nome da sua empresa, valorizando o programa e você também. Sábado estaremos de volta, se Deus quiser e Ele quer. Às 5 da tarde. Obrigado a você, se Deus quiser. E de todos para todos, que tenha um bom final de semana. Com saúde, paz, amor e prosperidade. Até sábado, gente. Tchau. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado, se Deus quiser. Até sábado. Estou falando pra você, irmão. Ergue a cabeça e não chore, não. É dando hoje que a gente recebe. Amanhã é tarde. Essa doença logo vai passar. É nosso Deus querendo nos testar. Até onde vai a nossa fé com Ele? Só Ele sabe quantos já morreram. O mundo inteiro só se fala nele. Não tenha medo, não se...